sequência aqui, primeira música, O Mariná, de autoria do Douglas Germano. Uma música que foi gravada por ele e também por uma outra banda, da qual eu faço parte. E aí, adentrando o repertório desse disco, que é o motivo da gente estar aqui hoje, a gente fez Megê e Bragará. Agora a gente vai seguir fazendo uma composição do Noel Rosa, que não estava originalmente no disco, mas entrou como bonus track. Este objeto maravilhoso que eu ainda não vou dar muitos spoilers, daqui a pouco a gente fala dele. Então a gente vai fazer agora de Noel Rosa, Fita Amarela. Um, dois.